Olha, hoje o Se Liga Brasil estreia mais um quadro. Se chama Histórias da Vida. É da Regina, hein? São histórias bem humanas que, a partir de hoje, eu vou trazer para você. Para isso, eu vou encontrar nas ruas pessoas dispostas a abrir o coração. Pessoas que queiram estreitar laços, fazer pedidos de desculpas ou que queiram apenas agradecer alguém. Tudo por meio de cartas. Para esse primeiro programa, eu fui até o Poupa Tempo, na zona sul de São Paulo. Olha, lá há mais de uma década funciona um projeto que se chama Escreve Cartas. É mantido com a ajuda de 100 voluntários e surgiu por causa do filme Central do Brasil. Foi isso mesmo, né, Regina? Foi, exatamente isso. Das telas do cinema para a vida real. Eu fui voluntária por um dia e encontrei as tais histórias da vida. Vamos ver? Os serviços que o Poupa Tempo de Santo Amaro oferece há 11 anos é um serviço chamado Escreve Cartas. Adriana, como é que funciona esse serviço? Então, ele foi baseado no filme Central do Brasil, né? E aí, a partir de então, a gente resolveu criar esse programa para que as pessoas que não saibam ler e escrever ou que tenham dificuldade possam vir aqui e ter a carta escrita para quem ela quiser ou também lida. Porque muitas pessoas recebem a carta e não conseguem ler. Trazem aqui para ler. Trazem aqui para o voluntário ler a carta. E é um projeto voluntário? Totalmente voluntário. Desde a coordenadora até todo mundo que escreve cartas, são todos voluntários, mais de 100 pessoas. Dona Vanilde é voluntária do projeto Escreve Cartas. Voluntária há quanto tempo, Dona Vanilde? Há 3 anos e 3 meses. Quem quiser ser voluntário tem que fazer o quê? Inscrição, esperar abrir as inscrições, né? Uhum. E tudo, daí faz a seleção, né? Dessa seleção. O voluntário tem que ter um perfil, entende? Para poder ser... O voluntário. Tem que ter boa vontade, tem disposição. Que ser educado, tem que ter disposição, tem que ter amor ao próximo, né? Porque é voluntário, né? E tem um treinamento? Tem. Tá. De quanto tempo tem treinamento? É 2 sábados de 2 horas. Mesmo eu sem ter feito a inscrição, sem ter feito o treinamento, vou hoje sentar aqui para ouvir algumas histórias, porque eu adoro histórias, histórias reais, história da vida real. Aliás, Dona Vanilde, a senhora já ouviu muita história boa? Muitas. Que história que mais emocionou Tristes a senhora? Tristes também, né? É, o que mais emocionou a senhora? Olha, a que mais me emociona é quando eu escrevo para presídio. Ah, é? Por quê, Dona Vanilde? Porque, assim, entende? Geralmente, entende? É mães, entende? Que tem os seus filhos lá. E todas essas pessoas que estão aqui estão escrevendo cartas. Então, eu vou colocar o meu coletinho. Vou colocar o meu coletinho, vou sentar lá para ver as histórias que nos chegam hoje. Eu adoro uma boa história. História real, história da vida real. Qual o seu nome? Mayara. Mayara. O que você quer pedir, Mayara? Para quem você quer escrever? Eu quero escrever uma carta para minha mãe. Para sua mãe? Qual o nome dela? Vânia. Onde está sua mãe? A minha mãe, ela mora comigo, só que tem coisas que eu quero falar para ela que pessoalmente eu não consigo. Por quê, Mayara? Porque eu fico com vergonha dela, a gente passou por situações difíceis e tem coisas que eu quero falar para ela, só que aí eu travo e não consigo falar. Mas... se você não consegue falar pessoalmente, por que que por carta você acha que você vai conseguir? Porque por carta é melhor, que aí eu não vejo a reação dela, ela não vê a minha e eu consigo já me expressar melhor. Quero dizer para ela que eu gosto muito dela e apesar de tudo ela pode contar comigo porque ela precisar. Tem quantos anos? Então vamos lá, mãe. Apesar de tudo que aconteceu na nossa vida, queria te dizer... como você chama? Que você é muito importante para mim. Quero pedir perdão por tudo que eu te fiz de errado, pelas tristezas que eu te causei. E eu pretendo e quero que daqui para frente seja só alegria na nossa vida. Que Deus nos dê saúde, paz e força para a gente enfrentar o que tiver que ser enfrentado. Escreve aqui, te amo. Parabéns. Obrigada.
Entrega essa carta para ela e dá um abraço bem apertado. Seu nome é? Renata. Renata. E o seu? Renato. Renato? É. E sua mãe? Ellen. Ellen. Você veio aqui escrever cartinha para quem? Papai Noel. Pro Papai Noel? Então vamos lá. Meu nome é Renata. Posso colocar assim, sou uma menina obediente? É verdade isso? É verdade? Ela é uma menina obediente? É obediente. Sou muito. Gostaria de ganhar a Baby Light, que é aquela menina muito bonita, mas é uma boneca. Tá. Só isso? Você não quer pedir presente pro seu pai, pra sua mãe, nada? Não quer pedir nada pro seu pai? Nem pra sua mãe? Só pra minha mãe. Só pra mãe. O que, que você quer pedir pra sua mãe? É... coisas bonitas. E para minha mãe? Coisas bonitas. Presentes legais. Vamos agradecer? O que, que você quer? Como você quer agradecer o Papai Noel? Quero ficar feliz com ele. Feliz Natal? Vamos mandar um beijo pro Papai Noel? Beijo. Renata. Você sabe escrever seu nome? Então escreve seu nome aqui. Renata. Renata, escrita por ela mesma. Muito bem, minha flor. A gente vai mandar essa carta para o Papai Noel, que está lá no Polo Norte. Tá bom? E vamos ver se ele vai trazer. Tá bom? Feliz Natal para você. Qual o seu nome? Tiago. Tiago? Isso. E você quer escrever uma carta para? Queria escrever para minha mãe. Como que ela chama? Marisa. Marisa. Mas como é você que está escrevendo, então a gente não vai pôr Marisa, a gente vai pôr como? Pode colocar como... Vai colocar mais delicado, mamãe. Mamãe. Eu venho fazer essa homenagem para agradecer... pela senhora ser... essa mãe maravilhosa. Não há dinheiro no mundo que pague tudo o que a senhora fez por mim até hoje. Só. Senão eu vou acabar chorando. Quer assinar? Quero. Obrigada, viu? Muito obrigado. Felicidade e saúde para vocês. Obrigado. Vai com Deus. Bom final de ano. Adoro. Quantas histórias, adoro, né? Adoro ver as pessoas que conversam comigo. É, agora eu preciso agradecer o Marcelo, que é o nosso produtor, feríssima, Flávio, iluminador, que deu a maior força, o Cefa, a câmera, mandou muito bem, e o Besteirinha, que faz áudio e tudo mais o que precisar. Muito obrigada, viu, equipe? Legal, olha aí. Foi muito gratificante. Belas histórias, viu? Belas histórias mesmo. Aquela menininha, você viu aquela menina do começo, né? Claro que não eu vi. Consegue conversar com a mãe pessoalmente, né? E foi lá para escrever uma carta. A Maiara. Legal, né? História real me emociona tanto sempre. Eu tô com tanta saudade de conversar com as pessoas, de ouvir o que elas têm para falar, porque é uma voz que sai do coração. É uma voz que sai sem filtro, né, Dinei? Verdade, concordo com você. Eu gostei muito da matéria, viu, Jana? Jura? Estou de parabéns. Gostei. Obrigada. Mesmo. Parabéns mesmo. Foi feito parabéns com muito mesmo. Carinho. Vamos ver se no decorrer do próximo ano isso vira um quadro semanal, porque, aliás, quem quiser contar a história, ó, tô aqui para ouvir, tá? Pode ter certeza que eu vou te ouvir. Não deixa eu contar as minhas, não, legal. Hein? Como é que é? Não deixa eu contar as minhas, não, hein? Porque senão eu vou mandar você entregar para minhas namoradas quando eu for para a noite. Aí eu vou, Regina, escreve para mim. Você tem muita história, né? Nossa senhora. Quer contar? Eu tô aqui para ouvir. Não, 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 pelo amor de Deus. Fala que eu te escuto. Não, mas agora eu tô tranquilo. Fala que eu te escuto. Gostava de você. Oh. Bem de conta, Regina, pelo amor de Deus. Eu já fui terrorista, já, pelo amor de Deus. Jura? Olhando assim, ninguém diz, Dinei. Aí, ó, próximo personagem para sua reportagem. Tá falando aqui, sério, Dinei, quiser contar, eu escuto. Né? Aí a gente faz Nossa uma reportagem senhora. Bonitinha.